Oi, galerinha, tudo bom com vocês? Espero que sim. E bora começar mais um vídeo mostrando para vocês como eu faço as minhas unhas sozinha aqui em casa do pé. Será que hoje vai dar certo? Não sei, mas bora ver esse vídeo, hein? Como vocês já tinham visto no outro vídeo passado, eu já tinha feito as unhas da mão. Aparentemente, eu já mudei o esmalte, já tá saindo, tá? Então, vocês não reparem. E não deu muito certo, né? Aquele esmalte preto ficou uma coisa horrenda. E então eu peguei no mesmo dia, gente, tirei aquele esmalte preto e pintei dessa cor. E aí eu achei que ficou melhor. Porém, ó, já tá saindo o esmalte da minha unha. E dessa vez eu vou tentar fazer os pés. Será que vai dar certo? Será que eu vou conseguir? Eu já não sei, né? Mas não custa nada a gente tentar e ver no que vai dar. Só que dessa vez eu não vou usar nada escuro no pé, vai ser uma coisa bem mais tranquila para eu não pagar tanto mico aqui nesse canal. Bom, aqui eu já vou começar mostrando para vocês que meu pé é horroroso, gente. Já vou falando. Eu já tenho vários machucados. Aqui ele é meio escuro e claro ao mesmo tempo, né? Eu tomo sol, um sol meio estranho, porque em cima é escuro, aqui para os lados é mais claro. Ele tem calo aqui no dedão, porque normalmente eu uso alguns sapatos que acabam me machucando. Se eu compro sapato novo, sempre me machuca a primeira vez, então vai formando calos, eu vou ficando toda machucada. Esses dias mesmo eu usei um sapato que machucou aqui o dedinho do pé e ficou um calinho aqui, tá até saindo. Então, assim, meu pé é bem esquisito mesmo, bem feio. Então, vocês não reparem. Parece pé de homem, se vocês verem, ó. Tem até, é meio cascudo aqui atrás. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, eu também não tenho posição para mostrar, mas é bem cascudo essa parte, porque eu ando muito de chinelo, então diz que o tênis abafa mais, então deixa sempre mais liso. Mas como eu ando muito de chinelo, descalça, então essa parte aqui é bem grossa. Às vezes eu lixo, às vezes não, até parei um pouco mais. Aqui também eu tô com um calo, não sei se vai dar pra ver. E as unhas estão, né? Tá a coisa mais horrenda do mundo. Então, esse aqui é o antes do meu pé, para vocês darem uma olhada, porque tá uma coisa horrorosa. Dá até vergonha de mostrar isso aqui. Isso aqui parece pé de homem, não pé de moça. Mas a gente vai dar um jeitinho aqui hoje pra deixar ele mais arrumadinho, né? Porque, gente, pelo amor de Deus, quem merece um pé desse? Ninguém, nem eu. Mas é o que tá dando pra fazer hoje. Mas antes de eu começar esse vídeo aqui, se você gosta de rir, se divertir com as minhas palhaçadas e ver essa vergonha que eu vou passar de novo aqui nesse canal, não deixe de se inscrever, tá? Que aqui você vai ver muita palhaçada, muita passação de vergonha. Então, continue nesse canal. Você que tá assistindo e ainda não se inscreveu, se inscreve aqui, porque vai ter mais vídeos assim, mais vídeos de vergonha, gente, porque isso aqui é uma vergonha, né? Então, bora botar esse dedo aí no se inscreva e no like também, né? Já deixa o like aí dizendo aí que vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Então, chega de enrolação e vamos começar, né? Dar um jeito nesses pés aqui. Bom, galera, vocês vendo aqui, ó, eu não tenho muita cutícula, é bem pouquinho. Não sei se vai dar pra ver, né? Tá um pouquinho longe a câmera, foi o jeito que eu consegui posicionar. Eu vou colocar o pé dentro da água, tem um balde aqui, olha só, gente, pobreza. Eu não tenho um balde legalzinho para colocar aqui, esse aqui foi o único jeito, eu coloquei esse baldinho com água e vou colocar um pé aqui e vou mergulhar ele na água e vou deixar aqui durante uns 15 minutos, né? Vou ter que ficar revezando. Vou pôr esse, depois eu ponho o outro, porque eu não tenho uma bacia um pouco maior que eu consiga colocar os dois. Até tenho, porém é bem feio, né, gente? Então não ia ficar legal. Então, eu vou deixar aqui 15 minutinhos, até 10, só para amolecer o que eu não tenho. E depois eu vou pôr o outro, tá? Então, vamos lá. Vou ficar aqui um pouquinho. Bom, galerinha, acabei de colocar na água, já tirei. Vou dar uma secada aqui. Antes de eu começar a tirar a cutícula, eu vou passar também um hidratante no pé, né? Porque esse pé que tá bem cascudo, bem feio. E o hidratante também ajuda a amolecer um pouquinho essas cutículas aqui que eu quase não tenho. Então, eu vou ali pegar e já volto.
Pronto, gente, peguei esse daqui da Nivea. É o que tem para hoje. Eu não sou muito fã dele porque ele é muito oleoso, mas eu vou passar ele mesmo assim, né? Porque tá aqui, então eu tenho que passar, porque, né, não vou jogar fora. Aí eu vou dar uma passada aqui, porque tá, meu filho, o negócio tá feio. Meu pé é feio demais, porque eu sempre ando com ele descalço. Então não tem como, gente. Fica esse casco horroroso, cheio de bolha. Nossa Senhora, mas faz parte, né? Hidratante já passado. Agora eu vou retirar essas cutículas, gente, porque olha, tem bem pouquinho, eu não tenho muito. Eu normalmente nem tiro, né? Às vezes que eu tiro, vou tirar aqui o que eu não tenho. Eu tiro já direto com alicate, que eu tenho que comprar aquela pazinha para tirar, eu não tenho. Então eu vou aqui retirando, tiro um pouquinho de pele que tem aqui dos vasos também. Bom, gente, agora que eu já tirei um pouco da cutícula que eu tinha, eu vou lixar. Eu não corto a unha, né? Quando eu vou pintar, não. Só quando eu não pinto. Eu vou lixar ela tipo quadradinha, a mesma coisa que eu faço nas mãos, meia arredondada dos lados, né? Vou tentar, porque as unhas do meu pé, elas são meio tortas. Uma coisa assim, que olha, só por Deus. Que eu não tenho tanto. Na verdade, eu não faço o pé, né? É às vezes, uma vez ou outra, uma vez na vida, eu tô na morte. Então, elas ficam meio tortas, porque eu acho que eu corto elas meio tortas. Então, eu só vou dar uma lixadinha mesmo e deixar elas meio arredondadas do lado, né? Tentar fazer um esforço aqui pra elas ficarem um pouquinho mais bonitas. Bom, gente, antes de eu passar algum esmalte, eu vou passar esse fortalecedor de unha, tá? Eu dei uma lixadinha aqui, não ficou, né, 100%, porque minha unha tá bem tortinha, então eu fiz o que deu, lixei o que deu, e vou passar esse da Risqué aqui, esse fortalecedor, tá? Pra deixar, né, as unhas mais fortes e tudo mais. Então eu gosto muito dele, aí eu vou passando aqui no pé, unha por unha. Não precisa passar muito, tá? Ele já é bem. Já vem com bastante assim no pincelzinho. Então eu vou passando aos pouquinhos aqui, ele vai ficando até brilhoso. E aí ficam assim, meio brilhosinhas, tá vendo? Eu vou deixar secar um pouquinho. E daqui a pouco a gente volta
pintando. Gente, já secou aqui. Agora eu vou passar esse esmalte aqui, mais clarinho, né? Um lilás da Avon. Eu vou passar ele. Porque eu não gosto de cores fortes também no pé, né? Então essa cor aqui é bem melhor e a gente passa pouquinho pra não borrar tanto também. Não ter tanto problema depois pra tirar o esmalte. Bom, daqui a pouco eu volto com a segunda mão, vou esperar secar um pouquinho e vou fazer a segunda mão pra ficar um pouquinho mais forte, né? Vamos agora fazer a segunda mão. Deixa eu pôr mais pra cá, porque senão não tenho apoio. E agora eu vou passar um brilhinho nesses pés. Eu tô com um brilhinho aqui, é da Impala. Eu gosto muito também dessa marca. Vou passar, né, porque eu gosto de um brilhinho no pé. Então vamos passar aqui. Bom, gente, eu já pintei, ficou assim, tá? Gostei da cor, ficou ótimo. E agora eu vou, assim, eu não borrei, praticamente não borrei quase nada. Então, eu nem vou usar o algodão, eu vou pegar só a pontinha aqui, ó. E vou tirar de alguma parte aqui que eu tô vendo, que tá com alguma coisinha suja só, mas não é muito não, gente. Dessa vez eu não borrei muito. E claro, ajuda, né? O clarinho não ajuda a borrar tanto, que nem o escuro. E meu pé também, gente, as unhas são bem pequenininhas, deu pra ver, acho que vocês conseguiram perceber. É bem, bem pequenininhas, então não acaba não, que não tendo problema de sujar, né? Acredito eu, pra mim. Ó, como elas são bem pequenininhas, essas unhas aqui, elas são bem pequenas, quase não tenho unha. Então, eu não tenho quase problema de tirar esmalte aqui, ó. Ficou até... Tá tranquilo aqui. Já nem preciso limpar. Olha só que fácil. Pelo menos o do pé parece que eu me dei bem, né? Porque dá a mão, gente. Não ficou nada legal. Aí ficaram assim as minhas unhas. Bem pintadinhas eu achei, tá? Tô esperando dar uma secada. Que eu vou pôr um óleo secante nelas, já, então eu vou esperar secar um pouquinho e a gente termina, a gente já finaliza o vídeo. Agora eu vou passar esse esmalte da Risk, tá? Esse esmalte aqui da Risk, ele é um óleo secante, então você pode abusar, não precisa, pode borrar, não tem problema nenhum. Também não precisa passar muito, tá, gente? É um pouquinho só também, porque ele dura bastante. Então, você passa um pouquinho, ele já vai em todas as unhas. Aqui. Só pra dar uma secadinha mesmo, mais rápido. Prontinho! Ficou assim as minhas unhas. Vou tentar levar meus pés um pouquinho mais pra cima, gente. Olha só. Ficaram assim, não achei que tá ruim, tá bem pintadinhas até, né? Pra quem não é experiente de unhas, de esmaltação, tá até que bom.
E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, pois além de ajudar, gosto de ver vocês dando muita risada aqui, né? Porque eu passo cada vergonha nesse canal que só por Deus. E se vocês tiverem alguma dica para me passar, coloca aqui nos comentários aqui embaixo. Escreve aí quais as dicas que vocês têm, como é que vocês fazem para pintar as unhas sozinhos, tá bom? E eu vou terminando por aqui. E se você gosta desse tipo de vídeo, dessas palhaçadas, né? E essas diquinhas também, que às vezes a gente acaba passando aí uma diquinha para vocês. Se inscreva aqui no canal, curta, deixa o seu like, tá bom? E também entre lá nas minhas redes sociais, que é o @grazi.diniz. Sempre estou lá no Instagram. E eu vou ficando por aqui. Um grande beijo. Espero muito que vocês tenham gostado. E até os próximos vídeos. Bye!